Logo mais, a partir de 2h20 da manhã, já tem brasileiras em ação nas Olimpíadas, na maratona aquática. Também vamos acompanhar o taekwondo, as emoções da canoagem de velocidade, as disputas do atletismo e a estreia do Brasil na ginástica rítmica. 11 da manhã, as meninas do vôlei seguem firmes na luta por medalha. Brasil e Estados Unidos, na semifinal do vôlei feminino. 3h25 da tarde tem mais atletismo, final do dardo masculino. E 4 horas, vamos para as areias. Ana Patrícia e Duda encaram as australianas, valendo vaga na final do vôlei de praia feminino. Você pode acompanhar a Globo de onde estiver, ao vivo, de graça, pelo Globoplay. Olimpíadas de Paris. O melhor de nós.